Teria uma palavra, milhares delas, para resumir o que sinto pelos servidores que trabalham comigo na ouvidoria. Essa palavra seria gratidão. Eu sou muito grato aos servidores que estão comigo na ouvidoria. Eu sou grato por me fazer aprender com eles. Aprender a ser um profissional cada vez melhor. Eu sou grato por eles dividirem o dia a dia comigo de forma harmoniosa, com alegria, amorosa. Eu sou grato por sermos praticamente uma família. Nós que passamos mais tempo convivendo profissionalmente do que com as nossas famílias, mas eu sou muito grato. Sou muito grato pelas nossas risadas, sou muito grato por nós encontrarmos os problemas para darmos a solução. É muito bom. Eu posso dizer de coração cheio que essa seria uma palavra dentre outras palavras maravilhosas. Seria gratidão, que vai meu eterno agradecimento. Por isso que eu falei, por me ensinarem, por me aceitarem, compartilhar todos os problemas, compartilhar as tristezas, compartilhar as alegrias. Muitas vezes as pessoas podem estar dizendo, não, mas você só fala coisa boa. É porque, nesse caso, os servidores que estão comigo, as qualidades são tão inumerosas, no sentido de não ter como contar, superam tanto qualquer defeito que eles possam ter. Ou seja, as qualidades são muitas. E com isso, quase não percebemos os defeitos. Por isso que eu sou grato. Aliás, não sou grato, serei eternamente grato ao João Paulo, serei eternamente grato à Luciana, serei eternamente grato ao Ícaro, serei eternamente grato ao Lucas. Muito, muito obrigado. Espero que eu possa cada vez mais aprender com você. Eu espero que eu possa cada vez mais dividir o dia a dia com vocês. Cada dia tem sido gratificante para mim, cada dia tem me trazido muitas alegrias. Não tem dinheiro no mundo que pague você vir trabalhar num ambiente de paz, num ambiente de harmonia, num ambiente de amor. Meu muito obrigado. Bom, então estamos aqui com os nossos primeiros servidores do campus da UFC Itapajé, o Igor Bruno e o Marcos Bruno, que tem muito nos ajudado aqui durante a fase de implantação do campus da universidade aqui na cidade de Itapajé. Então é importante a gente registrar esse momento. We'll be right back.
coração, pra quem sabe ver nas coisas mais simples imensidão, beleza rara no que é comum. Gratidão transforma nossos dias cinzas em inspiração, espalha luzes coloridas nessa escuridão de tantas invenções pra tentar ser feliz.